Em 2020, o salário mínimo vai passar para R$ 1.039. O reajuste foi de 4,3% em relação ao valor atual. O presidente Jair Bolsonaro antecipou a volta da Bahia nesta terça-feira. E na véspera de Ano Novo, Bolsonaro se reuniu no Palácio da Alvorada com o ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, e assinou a medida provisória com o novo valor do salário mínimo para 2020. Pela primeira vez na história, o salário mínimo vai ultrapassar a faixa de R$ 1.000. O valor de R$ 1.039 representa um reajuste de 4,1% em relação ao mínimo atual de R$ 998. A notícia foi bem recebida nas ruas de Brasília. R$ 40, às vezes, para um rico, R$ 40 não vai ser uma diferença. Mas para alguém que de baixa renda, vai ser algo que ele vai poder comprar um leite, comprar um pão, comprar uma mistura. Vai poder ajudar em aumentar mais um pouco a renda da gente e o consumo também de outras coisas, né? Mas vai ajudar, sim. Muito bom. Vai me acrescentar num gás, em uma feira da semana, num leite. É isso. R$ 40 para mim é fazer a diferença. O reajuste ficou acima do previsto pelo Legislativo. No orçamento da União, aprovado pelo Congresso Nacional, o salário mínimo em 2020 passaria para R$ 1.031. Para manter o poder de compra do mínimo, o Ministério da Economia atualizou o valor com base na expectativa de inflação de dezembro, pressionada pela alta do preço da carne. O reajuste vai alcançar milhões de brasileiros, como explica o economista José Luiz Pagno Sá. Se somarmos todos os brasileiros que hoje, então, têm alguma remuneração vinculada ao salário mínimo, nós chegamos a quase 50 milhões de brasileiros, né? Mais a metade, vamos dizer assim, da população ativa, né? no caso brasileiro. Tem ainda alguns benefícios, como o benefício de prestação continuada, tem por base o salário mínimo, só isso, mais 4,8 milhões de brasileiros, né? Idosos ou deficientes, pessoa deficiente, que recebe o salário mínimo.